Fala mecânico, fala pessoal! Então pessoal, trazendo a super dica aí para vocês hoje, pessoal É que eu tô com esse volante magnético, pessoal, que é a 99 E uma possível causa, pessoal, da moto tá aí pipocando É ruim pra desenvolver É porque o magnético fica muito enferrujado, pessoal Quando tá enferrujado assim Ele não passa o sinal direito, então a gente tem um ressalto aqui, pessoal, tanto de ferro em cima desse ressalto Ele não passa é o sinal direito para a bobina de pulso, pessoal. É, a dica que eu dou é vocês limparem ele bem, pessoal. É, limpa bem com bom brilho, certo? Ou uma lixa e depois dá uma lixada é, bem lixada aqui no ressalto, pessoal. Tirar toda essa ferrugem aí, porque ele estando enferrujado assim, ele não passa o sinal direito e acaba que a moto, a moto fica falhando. Pode ser a possível causa aí, pessoal. Se liga.